Boa noite você, você e você, você também. Vocês acharam que hoje ia ter Easter egg de Heroes of the Storm, mas todos estão enganados, 100%. Hoje a gente vai jogar Doom até nosso olho derreter. Quem é que está aqui? Tem alguém já aqui? Chat. Onde é que está? Em ordem, né? Vamos ver, espero que esteja tudo em ordem. Então vamos jogar aquele Doom belo. Meu belo Doom. Tá certo, né? Continue, Foundry. Quem assistiu o vídeo, né? Lembra de onde a gente parou. A gente pegou o poderzinho lá. E agora eu preciso matar aquela velha. Aquela velha. Tá certo o nome aqui da stream? Vem abraçar o capeta. É esse mesmo nome. Pera aí que eu só preciso tirar um negócio aqui. Aqui. Beleza. Ó, mudei a resolução pro médio, tá? Pra não lagar tanto. After running more diagnostics on the active Braider suit, it appears that I can accelerate the upgrading of your arsenal by measuring your combat pentagrama, hein? Olha o demônio chegando. Added a tracker to your helmet's display. The facility will not allow you access to the turbine room unless the demonic threat level is brought down inside the Foundry. Our security systems cannot be overridden. Barnest. Ah, quando eu acabei o outro vídeo, eu peguei um upgrade na minha armadura aqui que ele mostra onde tem. Colecionava no mapa. Então é sucesso, né? Olha o demôniozinho ali, ó. Ó, ó. Vem. Capeta. Preciso da chavezinha azul. Preciso do lockdown. O que é isso aqui? Chave azul também. Viu? Onde eu caí, velho? Beleza. Opa, robozinho do upgrade. Pera aí rapidinho. Só ver se tá tudo em ordem. Tá tudo em ordem aqui. Já peguei os dois. Scope. Vou pegar o scope agora. Aí sim. Eu precisava de uma lanterna, né? Que isso? Você tá louco? Eu que tenho que matar o bicho. Daqui a pouco eu aperto o Enter ali. Core temperature rising. Aonde ele está indo? Apertar não vai dar certo, né? É. Tem que pegar a mãozinha do cara. Então, mas eu não consigo pular ali, né? Dá pra abrir isso? Não. Então a gente volta. E vai pra lá. Nossa, na parede. Cabecinha. Cabecinha de 12 é complicado, hein? Chavezinha amarela. Chave azul não. Cadê? Ah. Nossa, um nego enorme. Night. Esse cara é muito chato, velho. Acabou. Tá aqui embaixo. Hã? De vida, né? Assim. Morre todo mundo. Upgrade point. mais. A munição tá acabando, vamos usar isso aqui, vai. Nossa. Aqui é outra saída. Nossa, é enorme esse lugar. Nossa, tem um negócio importante ali. Ali, ó. Só que não dá pra entrar. Nossa, que lugar grande. Eu vou voltar. Vem por aqui. Cabecinha. Eu acho que eu não consigo pular aquilo ali. Consigo. Nossa! Morre você também. Demonic threat reduced by 25%. Demonic. Eu acho, né? Vou ficar com essa arma aqui. Ah, tá aqui. Tem um negócio no meio do caminho aqui, é isso mesmo? Um secret. Aê. Ah, aqui era aquele lugar que eu entrei, beleza. E eu só tenho a chave amarela ainda. Aqui é azul. Eu não consigo pular. Deixa eu ver o negócio. Aqui dá pra pular? Se pá. Daquele lado acho que eu não fui ainda. Aqui tá o lockdown. Beleza. Pra lá. Warning, core temperature rising. Poderzinho para nós. Eu ainda acho que vou pegar mais munição, é. Agora acho que tá mais de boa a munição. Stay focused, stay committed. Preciso diminuir esse core, é isso mesmo? Remember, the blind council is always watching. Cara grande, velho. Na cara. Vamos ver o que tem pra... Pera aí. Tem 3. Tiro explosivo eu não tô usando. Fire Reach... Pá, não. Vamos ver essa aqui agora que eu vou começar a usar isso aqui. Isso é bom. Pegar esse load timing. Essa 12 é muito boa. Nossa, agora é instantâneo. Temperature rising. Eita! Ui. Ah. Demonic threat reduced by 50%. Opa, opa, map. Pronto, agora tem o mapa inteiro. Tem um secret ali, mas deixa quieto. Ah, chavinha azul. Ai, vem, vem. Sequência. Pareceu o pentagrama, velho. Corre. Demonic threat reduced by 75%. Demonic threat. Your devotion to the UAC's mission is foundation to our success. With you, we will establish a new paradigm and move humanity into the future. Into the future. Acabou aqui? Tem que ir lá naquele canto, é isso? Tem um caminhozinho aqui, ó, aqui reto e pra direita. Nope. Beleza, já sei onde eu tô. Fechado ainda. Ali também. Ah não, ali não. Pera aí, vamos ver aqui, ó. Voltar aqui e aqui. Calma, o Playele, você vai fazer eu morrer, velho. Boa noite, Playele. Você está alegre? Tinha que entrar aqui, né? Só que eu preciso da mão do tiozinho. Que bom. Também tô alegre naquelas. Só que eu não consigo pular aqui, consigo? Ai! Tá vendo? Não consigo, velho. Ei. Não, eu tô bem no começo aqui. Eu fiz um vídeo só lá no canal. Oh, achei o que eu queria. Então, Playele, eu fiz um videozinho lá no canal. Essa aqui é a terceira... quarta missão? Acho que é a quarta missão. Pera aí que eu preciso... upgradezinho. Tá, aqui eu preciso de 2, eu vou esperar mais um. Mas eu tenho de arma. Eu tenho um de arma que eu vou guardar também. Dá pra abrir isso aqui? Não. Essa missãozinha aqui tá tensa, viu? É, eu tô bem no começo. Comecei a jogar... Sexta-feira eu comecei a jogar, quando fiz o primeiro vídeo. É. É, estou cafuso. Estou cafuso. Olha, é ali que eu tenho que ir, velho. Não é? Pera aí. Ah, é aqui, ó. Passei pro outro lado. Olha que Neymar. Ah, a mão do cara pra abrir a... pra abrir a portinha. Ai. Então agora eu tenho que voltar. Agora eu consigo pular e matar esse tio. E usar a mão aqui. É o último negocinho pra destruir. Só dar um scout aqui na sala primeiro, né? Vem! Vem me abraçar! Vem, capetada, vem! Demonic presence reduced to minimum safe levels. Lockdown disengaged. Turbine room doors now open. Tá tudo escuro, não tô enxergando nada. Bom, agora aquela porta é pra ter a... pra estar aberta, né? que era? Vou pegar a muniçãozinha, né? Pode vir. Já parei os demônios, agora eu tenho que parar o aquecimento. É aqui? Pode ser. Cadal, eu acho que ele está ocupado, porque ele chegou pra mim e falou: ô, vamos fazer um stream de Doom hoje? Vamos, só aqui, entendeu? Mas eu acho que dá, ó, conquistazinha. Acho que daqui a pouco ele aparece no chat aí. Sai, sai. Sai, morra. Só vou ficar feliz na hora que aparecer checkpoint. Sobe, sobe, sobe. Cara, não. Meu Deus, né? Nossa, tem dois. Ah! Mano, tô com 4 de vida, velho. Vou pegar, peguei. Pronto. Enchi minha vida, tô bem agora. E aí, Neymar. Cadê? Tem mais, né? The core temperature is now stabilized. Eu vou pôr ele pra jogar depois. Da próxima a gente dá um jeito. Não vou ficar com essa não. Tá, vou lá pra cima. Nossa, foi tensa essa sala, hein? Tá louco. Opa, chipzinho pra nós. A velha que eu tenho que matar. Essa aí. Alpha 402. Mano, eu tenho que matar essa velha, velho. Ela que liberou os demônios aí. She is trying to tear open the portal between our world and theirs. Pra quê, né? Por que você vai querer abrir um portal pro demônio e atazanar a gente? You could not have saved them anyway. The system won't allow anyone but Olivia to override it now. We will have to shut down the Argent Tower manually from the surface. Acabou a fase, acabou a fase. Nossa, faltou um tracinho, velho. Olha lá. Zero segredos, isso que é ser bom no jogo, zero segredos. Sabe quando você manja? Você não pega nenhum segredo no jogo.